E aí, galera, beleza? Bom, aqui é o Elias XD do canal Elias RPG. Tô aqui, né, com a parte 11 de Final Fantasy 9. Bom, já vou até antecipar pra você ir preparando seu segundo CD, porque o primeiro tá perto do fim, né? E é isso daí. Bom, antes de tudo, eu já comprei os itens, já me equipei, eu vou usar uma tente, né? Pra mim recuperar minha vida, pra gente poder prosseguir, né? Beleza. Vai vir um boss agora. Não é tão foda não, viu? Fiquem tranquilos. Vim aqui. Tem alguma coisa que eu posso usar? Dá uma olhada aí, Freya. Tô sozinho nesse vídeo. Vocês acham que costumaram com as companhias? Nesse eu tô sozinho. É que comecei a gravar, o povo não tava on. Mas tá de boa. Ah, é bem leve, né? Que bom que você achou uma lança. Vamos detonar uns magos negros. Você entendeu que não é com você, né, Vivi? Não leva pro preconceito, não. Eu falo toda hora de gordo aqui. E o Quina não liga, que é exclusão. Vamos lá. Vamos equipar essa Mithril Sphere na Freya. Aprenderemos Rain's Wind. Esse Rain's Wind é uma habilidade que ela usa pra recuperar regen, dar regen em todo mundo. Regen, pra quem não sabe, recupera a vida automaticamente um pouquinho por turno. É bom, viu? Vamos verificar skills. Todo mundo acha que tá com as melhores. Beleza. Vamos lá. Ai, ai. Cara, terrível, né? Freya, desculpa. Parece que o rei não conseguiu. Deixa ela sozinha aí. Vivi, vamos ver o que a gente consegue fazer. Freya, pera aí. Tem alguém lá dentro? É, parece fácil fazer o que você fez, né? Você é uma macaca também, quase. Vamos lá, galera. Não vai dar muito certo pra eles. Eu vou lá em cima, vocês acham um jeito aí de entrar, hein, galera? A gente se vê lá dentro. Eita. Quem é aquela? Ah, é a rainha. Sabia. Você sabia já? Ah, entendi. Então aquela é Beatrix, a general de Alexandria. Lembranças de Freya. Falando com quem, tipo, digamos, um namorado, né? Que ela amava. O cara era da hora também. Ele prometeu que ia voltar na jornada dele que ele foi fazer pelo mundo, mas ele nunca voltou. E ela só teve rumores da morte dele. Tenso, hein? Você tá bem? Quem é aquele ali? Aquele ali é uma face nova, hein? Ah, então os magos negros são dele. Ah, é porque nós demos uma surra nos palhacinhos, por isso eles não voltaram. Ah, eles foram pra debaixo da terra.
Então eles se esconderam em Cleira, eles escaparam, né, os habitantes da cidade. Mas a gorda quer destruir até a outra cidade, né? Pelo visto, por essa balofa não tem fim a guerra, né? Ela vai até o inferno, pá. É, quem é aquele cara ninguém sabe. Ah, então o pessoal de Cleira foi de Burmécia, mas aí se dividiram, né? Quem que é aquele otário que pensa que vai poder brigar sozinho? Você é maluco, cara? Sai daí, mano. Ah, cagou na calça a hora que ficou sabendo que ela é a Beatrix. Calma aí que a gente chegou no resgate aqui. Vaza, cara. Agora é com nós. Não somos mais que insetos pra você. Você matou mais de 100 negros sozinho. Foda-se. Vamos ver se você é boa de verdade. Boss final do CD1. Vamos lá, Quina. Com o Quina eu nem vou bater. Vou dar um slow nela já. Bota ele que o negócio vai pegar depois. Nossa, ação na pessoa errada. Ó, analógico, dano cria. Meu Deus. Tô confundindo tudo, gente. Foi. Agora eu consegui fazer a ação. Vou dar um Haze Wind. Beleza, deixei ela slow, já ajuda. Ela tem uns 3 mil de life, então não vai ser uma batalha difícil, não. 378. Tandara nela. É preconceito, eu falo, ninguém acredita. 476, porra. 364. Opa, você errou. Tá. Vou dar um jump. Div de novo. Porra! Até que tô arrancando bem. Ah, boca! E isso mata um numa vez só. É por isso que eu deixei o Quina de healer aqui. Nossa! Boa. Ela não tem muita vida mais, não. Então, eu nem vou ficar preocupando em healar a galera. Ai. Ah, nem foi forte. Treina mais. Vai acabar em breve a briga. Ela tá slow. Acabou. Não? Que você tem contra o Zidane? Só porque ele é macaco, é isso? Acabou a Black Magic do Vivi de Ford. Eu nem vou gastar MP também, porque a batalha tá perto do fim, sabe? Então, vamos lá. E mais um! E lá vai Freya. Levanta a Freya aí. Eu vou bater na porrada, não tem MP. Acabou, falei, galera. Não é difícil, não. O tenso é quando ela usa aquele choque dela que tira tudo, né? Aí fode mesmo. Aí não tem como, cara. Ela fode geral ali. A não ser que você seja level alto, aí você não morre. Ela deita todo mundo, não mata. Ainda zoa com você. Vai embora. O que temos aqui? Este garoto pode ser um problema. Problema, bem. E lá vai monitor, né?
Esse garoto, o cara se referiu ao Zidane. Meu celular tá dando interferência. Pô, que ripa, hein, galera? Apanhamos feio, hein? Parece mulher esse cara, mano. Mas ele é um vilão foda. E ele vai embora no seu dragãozinho. Beleza. E aqui finaliza o CD1. Falei que era rapidinho? Agora eu vou salvar aqui. É isso aí, olha lá. Start of Disc 2. Você sai. Nananã. Sai. Insiro o disco 2. Eu vou inserir e volto já. Deu uma arrumada mais ou menos aqui. Porque o emulador fecha, ele abre de novo, né? Aí eu não sei se tá acertado na janela certinho, mas eu acho que tá. Beleza, troquei o CD. Vamos sem problema agora. Olha lá. Tem um montão de problemas. Quer dizer, Burmessia? Eles falando do que aconteceu no finzinho do CD, blá blá blá, que pode desencadear numa guerra, né? Na verdade, já é uma guerra, só tá meio que mascarada em si. E voltamos, né? A Dodger e o Balofo. O condutor disse que vamos chegar na estação breve. É... Dodger? Ela está dormindo. Vai pensando assim, Balofo. A rainha não é o que você pensa. Ela não é boazinha, não. Chegamos na estação. O que você disse? Estamos bem perto agora, né? Vamos lá, voltamos a jogar com a digníssima dama. Bom, início de CD2, o CD mais chato, na minha opinião. Porque não tem quase porra nenhuma pra você fazer no começo dele, até boa parte da metade dele. Bom, vamos vir aqui. Na área de descanso, né? Chegamos. Pegar um pouco de formação. Vai conversando com a galera. Olha lá, o carro pra Alexandria, no caso, né? Chegou. Chegou o carro pra Lindblom. Tem uma voz que soa familiar. Ali que ela falou. Comprar itens, isso aqui é bom, cara, pra aumentar as coisas. Vou comprar um Mifril Rod. Uma Mifril Glove seria bom. Magus Hat. Um Bronze Vest. E yeah, a porra da bagaça aqui. Que é só pros dois mesmo. Deixa eu já equipar eles com isso. Caraca, eu não aprendi Protect, velho, com o Rod. Tomar no rabo, danado. Vou trocar. Vamos lá. Ó, Antibody, isso é bom. Jelly. Aleluia, peguei uma Glove boa. Essa é melhor, hein? E ela dá
Man Eater e Bug Killer. Bom, ó, Cover. Cover é legal. Apesar de você morre por um parceiro, mas é legal. Beleza. Foi. Deixa eu ver as habilidades. Eu não tinha quase nenhuma equipada. Com a Dodger, não. Uia, vai ficar faltando cover, danada. Prefiro essas. Beleza. Sai. Ah lá quem que era a voz familiar. Vamos voltar pra bater um papo com eles. Ah, e o gordão arranjando treta com eles, né? Lógico. Estão aqui pra sequestrar a princesa de novo? Quem que é o grandão? Ele é o capitão dos guerreiros de Pluto. Que você tá fazendo aqui, princesa? Deixa eu conversar com eles, bem. Você enche o saco, hein, Balofo? Já chega, né? Não posso falar com meus amigos? É, deu uma bronca nele. Ei, chegou o carro pra Alexandria. Bom, então o Marcos também vai indo. Antes de ir, eu vou bater um save aqui. Fazer um pequeno corte. Beleza. Com o jogo salvo. É mesmo. Vou no Mognet. A gente tinha uma carta pra ele. Eu tinha esquecido. Ó, deu uma Cuponut. Legal. Ok, temos uma outra carta. Acho que eu até esqueci de entregar uma carta, hein? Danado. Não tem mais nada aqui, vamos vazar. Olha lá, está. Boa sorte. Irmão. Falou que ia salvar o irmão. No caso, seria o Blank, né? Indo. Por que você tá indo pra treino, hein, Marcos? Salvar nosso irmão. Ah, o Blank. Entendi, você quer... Ah, você ficou sabendo que tem um item chamado Super Soft que cura qualquer forma de petrificação. E o Sina? Ah, ele tá voltando pro esconderijo pra avisar o resto. Fala aí. Zidane? Bom, nos separamos em Lindblom. Então tá, a gente não tem que ficar se preocupando, né? Tem alguma coisa que pode ajudar? Epa! Que foi isso? O carrinho parou, né? Ele vai lá checar. Hã? Demônio? Chapéu pontudo? Ah, não, né? Não vai me dizer que é o Vivi? Pô, você não tinha morrido, não? Eu achei que você já tinha ido pra melhor já, cara. Por que você quer levar... Ele não entende a gente. É, parece que na conversa não vai adiantar. O porém é que eu estou com um time lixo. Mas a batalha é bem mais fácil do que da primeira vez. Apesar que na primeira vez não foi difícil, né? Vamos lá.
Seguinte, deixa a Dodger como healer, como ela sempre foi. Né? Vamos dar Shell, que é pra aumentar a defesa de magia na galerinha aqui. Ou em um dos parceiros. Eu vou dar no Gordo primeiro. Depois eu dou no Marcos. Beleza. Com os outros dois, senta porrada, né? Na... Básico. Lá vem Fire. Até que ele arranca bem, né? 2-5-2. 1-3-2. Vamos lá. Freeze. Freeze é chato, hein? Mas você errou. Vou dar um cure em todo mundo. Ai, essa doeu até nem. Ah, essa também. Beleza. Até que o cajadinho dele arrancar bem, né? Tá quase já, filho. Mais um pouquinho e você vai. Tô achando que tá com um chiado baixinho aí, mas não deve ser nada irritante, não. Ui, 117. Morre, palhaço. Falei que é fácil? Muito rápido, simples, prático. Ganhamos alguns APs. Não é difícil, não. Por quê? Burmessa foi atacada por uma armada de magos negros. Que quanto ignorante você pode ser, cara. Tá na cara quem fez isso. Até a princesa, que é filha da responsável que fez isso, sabe que é a mãe dela. Então você sabe do ataque em Burmessa. Você mudou. Não, não só o jeito de falar. O quê? Você vai vir comigo mesmo que eu não queira, né? Cachorro maldito. Valeu. Ah, entendi. Então temos dois caminhos pra pegar, né? Aqui deve falar dos caminhos, olha lá. Mapinha podre. Marcos agora é um companheiro na equipe, apesar que ele não tem nem barra de trance, nem algo assim. Ou seja, ele não é um personagem importante. Simples assim. Beleza. Podemos pegar pra cá ou pra cá. Eu vou descer. Pra vazar. Não, aqui não tem saída. Tô perdido. Pega aqui. Epa. Dá um jump na ponte. Passa. Passemos o portão. Aqui está o meu passe. E abrimos o mapa mundo. Aê, galera. Tamo de novo no mapa mundo. Vamos dar uma andadinha até a gente chegar em treino.
Ah lá, Treno é aquela cidade redonda. É, essa musiquinha acontece, mano. É quando é uma batalha diferente. Na verdade, não é bem uma batalha. Olha lá, o fantasminha aparece. Na verdade, ele nem quer brigar, quer ver? Eu queria um pouco de Ori. Aí, se você tiver, você pode dar pra ele. Olha lá, ó, seleciona. Faz assim, ó. Toma. Valeu. Já era. Olha lá, ganhamos 10 AP, cara. É muito bom, porque tipo, AP ajuda pra porra pra gente aprender skill. Vocês viram, né? 10, nem boss dá 10. Então é só dar um worry pra ele. Bom, como obrigado interromper eu de novo, já tá virando costume. Vamos lá. Olha, dois mosquitones. Eu nem vou brincar com os mosquitones, porque pode ser que eu morra. Então eu vou vazar. Ah, não, né? Aí é sacanagem, amigo. Aí você chamou pra porrada. Quando você chamou pra porrada, eu não corro, cara. Então, pera aí, então. Vamos resolver essa treta aqui. Vai lá, ô, gordo. Boa, gordo. Teia. Vai deixar slow. Além de atacar. É. Eu imaginei. Ah! Marcos levou sozinho. Boa, Marcos. Dodger, level 6. Grande bosta. O resto do time tá 12, 11 já. E essa porra desse time, level 6. Sacanagem, né? Bom, esse daí, bom. Vocês já viram que tá em 27, então eu vou parar aqui. Porque Treino é um lugar onde tem muita coisa chata, muita conversa. E eu acho que o próximo vídeo vai ser só Treino. Então é isso aí. Valeu, galera, por vocês terem visto a parte 11. Acabamos o primeiro CD e começamos o 2. E eu andei demais e entrei numa batalha. Mas é isso, obrigadão. Bom, vão dando feedback aí de vocês, né? Dá um gostei se você gostou. Se você não gostou, dá não gostei. Uma aranha é fácil. Falo por quê, né? Pra me ajudar a melhorar nos próximos vídeos. Chupa Jô. É isso daí, galera. Obrigadão. Parte 12 de Final Fantasy, então, vai sair dia 15. Dia 15 vai ser segunda, que vai sair a parte. Isso daí, aguardem, né? Mais uma vez, obrigado. Chamar Moogle para salvar. Valeu. Calm forever. Até o próximo, hein?